Tire as roupas do meu quarto, pegue os livros e o seu violão. Deixe tudo arrumado pra dar a impressão que está tudo bem. Olá! Nesse vídeo eu vou falar sobre um acessório que é um grande aliado na hora de tocar violão. Bata a porta ao sair, pra que eu tenha certeza que você não vai voltar. Eu estou utilizando o violão Michael Galaxy Folk VM925DT na cor natural fosco. É um violão muito legal. Além da sua beleza, com seu escudo diferenciado, sua marcação na escala, ele ainda possui madeiras nobres, tampa spruce, laterais e fundo em mahogany, que combinados trazem uma sonoridade muito legal para o seu instrumento. Braçadeira, capotraste, tantos nomes para esse acessório que faz toda a diferença no violão. Existe um mito que as pessoas dizem que o capotraste é para evitar pestana. Não é isso. Ele tem outras funções muito mais interessantes. Pestana não tem como fugir. É como lá a gente vai dirigir e tenta evitar a baliza, mas uma hora você vai ter que fazer. E nessa hora você precisa saber como fazer a baliza. Aqui na música não é diferente. Você precisa fazer a pestana. Por isso tem que treinar. É natural, é completamente normal que você tenha dificuldade no início. E como você vai superá-la? Somente estudando. Não existe fórmula mágica. O legal do capotraste é que, além dele permitir que você trabalhe em outras tonalidades, que a função mais simples do capotraste seria essa. Então, por exemplo, quando eu tenho aqui o violão, eu tenho toda a minha escala, aonde estão as minhas notas. Esse nut aqui, popularmente conhecido como pestana, é essa função, é como se o nut fosse o meu dedo na hora de tocar. E é por isso que, por exemplo, o Mi maior não tem pestana. Mas quando eu arredo essa forma do Mi para o Fá, eu preciso colocar o meu dedo aqui, porque eu não consigo andar com essa pestana, com esse nut. A mesma coisa vale para o Lá menor. Normalmente a gente faz assim, mas se você fizesse com esses dedos, seria mais fácil de perceber que o nut está funcionando como se fosse a pestana. É por isso que ele é chamado de pestana. E quando eu vou andar com esse Lá menor e ele vai formando outros acordes, por exemplo, o Si, eu preciso andar com essa pestana. Como não tem como fazer, eu utilizo o meu dedo. Quando eu coloco o capotraste, é como se eu andasse com esse nut, ou seja, essa parte do violão ela está anulada, eu não consigo ter som nessa parte. Vai começar a funcionar a partir daqui. Então, a primeira função mais básica, muito interessante do capotraste, mudar a tonalidade da música. Então, por exemplo, você está tocando a música em Sol maior. Você poderia transpor, ou seja, mudar a tonalidade de cabeça. Então, eu vou subir um tom, por exemplo. Se eu estou fazendo aqui Sol, Ré e Dó, se eu subisse um tom, eu teria Lá, Mi e Ré. Poderia fazer assim então, olha só. O capotraste, ele permite que você mude o tom sem ter que fazer essa matemática. Mas mais do que isso, ele traz sonoridades bem interessantes também para o seu instrumento. Olha só. Cada casa que eu ando é um semitom. Lembrando que semitom é a menor distância entre duas notas na música ocidental. Ou seja, cada casinha do braço do violão eu ando meio tom. Então, se eu andei duas casas, ou seja, eu coloquei meu capotraste na segunda casa, eu andei meio com meio, eu andei um tom. Quando eu fazia o sol aqui, por exemplo, eu pulava uma casa. Essa lógica tem que manter. Quando eu fizer aqui o sol, a forma é de sol, mas ele está um tom auditivamente acima. Então, quando eu toco o sol, na verdade, ressoa Lá. Então, olha só. Completamente diferente do timbre que eu tinha quando eu fiz aqui, olha só. E poderia andar com esse capotraste por todo o braço do violão. Pronto.
uma sequência aqui, por exemplo, com pestana. Lá, Fá sustenido, Si menor e Mi maior. Então, olha só. Se eu mudasse o tom, não necessariamente, utilizando o capotraste, eu tiraria as pestanas. Não, olha só. Continua aqui, olha só. Então, essa é a primeira função básica do capotraste. Você conseguir mudar, transpor a tonalidade sem ter que mudar a forma do acorde. O capotraste também permite outras texturas, outros timbres também, quando você utiliza outras afinações. Essa afinação, por exemplo, que eu estou utilizando aqui, a primeira está em Ré, a segunda em Lá, a terceira corda em Sol, a quarta em Ré, a quinta está em Dó. Isso mesmo, eu subi de Lá para Dó, ou seja, eu subi um tom e meio. Vale lembrar que não é qualquer encordoamento que você consegue mudar para essas afinações mais agudas. Por isso você precisa de uma corda bem legal. E a sexta eu mantive em Mi. Então quando eu toco aqui, olha só a afinação, que bonita. Se você quiser conferir essa música na íntegra, tem um vídeo aqui também sobre afinações diferentes, que inclusive eu toco essa canção e explico sobre outras afinações. Além disso, o capotraste tem vários modelos. Tem modelos que é de amarrar, tem modelo que é como esse daqui de pega, tem outros que é parafusado, que você na hora ele tem um parafuso e você vai pressioná-lo ou bambeá-lo, aí fica a seu critério. Eu particularmente gosto de capotrastes que sejam rápidos na hora da sua remoção, por exemplo. Eu estou tocando aqui, precisei tirar, eu não tenho que pensar muito. Mas aí é gosto mesmo, fique à vontade para escolher o seu. Deixe que o meu se encarregue do restante e coloque tudo no agora, esquecer o que passou e do... Então é isso, espero que você tenha gostado dessa dica. Se você tem alguma sugestão de vídeo, deixe aqui nos comentários. Ah, e continue ligado no canal da Maiko, porque por aqui, sempre novidades. Até a próxima! Já é tarde, quero descansar agora, esquecer o que passou e dormir. Outro dia vai chegar.